E claro que o Instagram, em plena terça-feira ao meio-dia, lança uma função nova no Stories. Se você caiu de paraquedas aqui, aqui no canal eu falo de fotografia, principalmente para quem não é fotógrafo, fotografia de celular e outras dicas simples para você fazer fotos melhores sem precisar de muito equipamento ou gastar muito dinheiro. Se você é novo, não esquece de se inscrever. E no meu Instagram você consegue ver as minhas fotos, os bastidores de algumas das minhas imagens, receitas de edição para você e também mais algumas dicas direto no Instagram Stories. O link para me seguir está na descrição desse vídeo. Vou andar com uma placa. Sabe aquelas placas que tem obra? Estamos há tantos dias sem acidentes. Eu vou fazer uma placa dessa e botar aqui no canal. Estamos há tantos dias sem falar do Instagram. No momento estamos a 0 dias porque o Instagram acabou de lançar uma coisa nova. Alguns dias estava rolando um boato, algumas pessoas falando de uma função sumindo e aparecendo em que você podia fazer perguntas para os seus amigos. E hoje a função foi oficialmente liberada. Como eu já falei para vocês em alguns vídeos, o Instagram está muito focado em fazer com que as pessoas interajam e aumentar o engajamento, principalmente no Stories. Então agora, além das enquetes e daquele sliderzinho do emoji, tem mais uma função bem legal em que você pode fazer uma pergunta, o questions ou perguntas, como tiver na linguagem do seu aparelho, e a pessoa pode escrever uma resposta para você. Ela não está limitada entre isso ou aquilo como nas enquetes. Eu coloquei agora, como vocês estão vendo aqui, eu fiz o teste, coloquei sugestões de vídeo. Você pode ir lá no meu Instagram e dar uma sugestão de vídeo que você quer ver aqui no canal nesse Stories. É super simples de usar, como vocês estão vendo aqui, você vai postar sua foto no Stories, eu fiz um fundo preto ali para ficar mais fácil, e você vai em questions ou perguntas, ou enfim, como tiver no seu aparelho, você digita sua pergunta, envia e as pessoas podem responder como elas quiserem. Achei uma função muito legal porque é mais uma maneira de você interagir com as pessoas, de elas te responderem coisas sem estarem necessariamente presas a isso ou aquilo, como acontecia na enquete, por exemplo. Acho que é uma função muito útil que a gente vai usar bastante. Se não apareceu para você, deve aparecer nas próximas horas ou próximos dias. Tem um vídeo aqui no canal sobre atualizações, se seu Instagram anda meio doido, não atualiza tudo direitinho, falei sobre isso aqui no canal. Então, se não apareceu, é provável que apareça em breve. Testa lá no seu Instagram, depois me conta se você gostou da função ou não. Se você é novo aqui no canal, não esquece de assinar, dá um joinha nesse vídeo, me conta o que você achou dessa função. A gente se vê amanhã, talvez falando de Instagram, talvez não, não sabemos ainda.